E fala galera, beleza? Galimano aqui trazendo pra vocês mais um vídeo insano aí de Forza Horizon 5, galera. E hoje, mano, o bagulho tá pesado. Hoje nós estamos numa patrulha intensiva aqui, porque há relatos, mano, que tem um cara com a Saveiro Chora Boy fazendo borrachão aqui na cidade, mano, perto do Festival Horizon. E não vai poder ficar por isso mesmo, né, mano? Então eu tô aqui, ó, com os meus soldados aí, tá ligado? Da guarnição, que nós vamos cair pra cima desse mano. Eu tô aqui com o Cabo Comete, tô aqui com o Sargento Menor, o Cabo Reis, entendeu? E o Cabo Paraíba, mano. Tô esquecendo de alguém aí, ô guarnição, tô esquecendo de alguém? Não. Cabo Marcelo. Ah, o Cabo Marcelo também, mano. Tamo todo mundo aí. O que vocês acham, mano? Nós vamos conseguir achar esse vagabundo aí? Cara, não sei. Vamos ver dentro dessa cidade aqui, ver se tem alguma coisa, né? Então, é o seguinte... Vamos averiguar, né? É o seguinte, vamos fazer a averiguação aí então, porque é o seguinte, mano. Vai ficar por conta de vocês a gente encontrar o cara, porque a minha viatura, mano, ela tá sem GPS, que não deu o orçamento lá do quartel. Não deu não, mano. O bagulho os caras não botou. Eu tô às cegas aqui. Eu vou ir seguindo vocês aí, né? Tem que pegar esse vagabundo aí, tio. Vai ter que encontrar ele de qualquer jeito. E você, mano, que não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva. Você, mano, que já é inscrito, já tá assistindo, deixa o like. Vamos bater 1000 likes aqui pra ter fuga todo dia, demorou? Eu quero só ver, mano. Hoje vai ser uma perseguição e depois fuga e nós vamos fazendo os bagulhos que vocês tá ligado que nós é insano, né? Então vamos aí, rapaziada. Vamos apertar essa patrulha aí, vamos que vamos. E vamos achar esse vagabundo nessa cidade. Pode acelerar um pouco aí, vamos procurar, mano. Vamos procurar que o bagulho é doido. Onde é que será que ele tá, cara? Mano, então, eu ouvi relatos aí que ele tava por uma praça aqui, entendeu? Aqui nessa cidade aqui pra dentro. Eu ouvi relatos que esse vagabundo tava aqui, mano. Sempre tem uns corredores aí, mano, que fica passando aí, igual esses caras que tá passando aqui do lado. Eu tô preocupado aí, bicho, porque... Mano, esse cara não pode ficar fazendo baderna aqui assim, né? Não pode mesmo, já quebra aí pra esquerda mesmo, Alisson, aí vamos tocar pra ver a praça. E o Cabo Paraíba, tá na escuta aí, Cabo Paraíba? Vai, tô aqui. Vamos embora, então, puxa o bonde. É o seguinte, mano, vai ficar na contenção, você vai ter que achar esse vagabundo aí, parceiro. Vai ter que achar o... Que na última aí, mano, teve um carro, o último cabo aí, o Cabo Rola aí, tava na patrulha aí, mano. O Cabo Rola é embaçado, mano, ele prendeu o rapaz e foi embaçado, hein, mano. É louco. Opa, opa, tô vendo ali. Vocês viram ali? Vocês viram o vagabundo? Ó, faz o seguinte. Vamos fingir, mano. Vamos passar. Vamos fingir como quem não quer nada. O vagabundo tá ali, ó. Vamos deixar ele pensar que nós tá só passando. Vamos fazer uma blitz lá na saída da cidade. Tá ligado? Vamos fazer uma blitz lá que nós vai pegar esse vagabundo lá, maluco. Vamos lá na saída da cidade e nós faz uma blitz lá pra nós pegar esse vagabundo. Começou a chover, provavelmente ele não vai querer mais pagar de gatão aqui não, entendeu? Eu acho que é outra saída, Cabo Paraíba. É a saída lá onde tem o portal, lá onde tem aquele portal, aquela... Sabe o portal, aquele arco lá na entrada da cidade? Ah, então é aqui, ó. Dá meia volta aí. Tem um vagabundo aqui com o Skyline do Brian aqui, eu vou enquadrar esse vagabundo aqui, hein, maluco, se ele continuar... Ó, quem que é esse cabo que tá na minha frente aqui? Paraíba. Tá, aí, vai. Ó, Cabo Paraíba, desse jeito aí, mano, você vai ter que deixar seu salário na guarnição aí, bicho. Tá batendo na viatura do comandante aí? Ó, parceiro. É assim não. Vamos fazer um... Vamos coordenar... Deixa eu coordenar essa blitz aqui, mano. Eu vou parar aqui, ó. Deixa eu parar aqui. É o seguinte. Eu vou ficar paradinho do lado aqui. A hora que ele vir, nós vamos fechar esse vagabundo aí. Todo mundo... Eu fecho ele. Se ele tentar evadir, mano, nós vai atrás, entendeu? Fechou. Fechou? Eu vou falar pra ele parar. Se ele não obedecer o meu comando, mano, nós vamos... Olha lá ele lá, ó. Ele tá vindo lá, ó. Ih, então... Ixi, o cara daquela van branca ali travou ali, mano. Eu, hein? Vamos ver se ele vai dar a volta. Vamos ver se ele vai ser esperto. Se ele vai dar a volta ali, mano. Ah, o cara veio, ó. O pessoal veio. Deixa eu abrir aqui e deixar eles passarem, né, mano? Deixa eles passar aí, mano. Eu não quer nada com nada. Yes. Aí, vagabundo. Aí, é o seguinte. Opa,
Tudo bom aí com o senhor? Boa demais, graças a Deus. Tá na paz? Tamo é o seguinte, aí. Nós estamos recebendo relatos aí que tem uma saveira aí com as características da sua. Tá fazendo borrachão aqui na cidade, aqui, assombrando tudo. Rapaz, é o você mesmo? Que é igual a minha? É igual a sua aí, recebemos até foto aí, mano. Eita, então, então falou então, irmão. Cê é louco, galera? Ele tá dando fuga aí, mano. Vamos buscar esse. Cê é louco, tio. Chaveiro Choraboy aí, ó. E fuga. Já vai mandando mensagem pro Datena aí, pessoal da Record lá, ó. Os caras cobrir essa fuga aí que ele. É, daqui a pouco eu vou confirmar, ok? Uma informação não confirmada, qual empresa pertence a esse carro, se não é um carro clonado, carro também. Olha lá, ele já tá com a frente destruída, o carro. A polícia tá dando ordem de parada. Ele não obedece a ordem de parada. O Uriel vai recuperar já já. Ele não para. Atenção, Copom. Favor enviar o Águia aí pra avenida principal aqui do Horizon. Que o vagabundo aqui da denúncia da... Tá saveiro aí, mano. Empreendeu fuga aqui, tá difícil achar ele, hein? É uma perseguição alucinante aqui pelas ruas de São Paulo, região do Jabaquara. Já está se estendendo por 10 minutos. Nós estamos acompanhando o tempo todo essa perseguição aqui, Mate. Olha só, o perigo. Olha, a minha preocupação. Meu Deus do céu, Mate. Vai bater no outro carro. Meu Deus do céu, vai bater. Vocês continuam batendo. Olha, ele tá fazendo drift ali, mano. Você é louco. Ó, ó. Ele tá aqui na mansão mal assombrada aqui embaixo, ó. É isso daí, tenta fechar ele. Para, vagabundo. Boa nada, meu irmão, boa nada. É grande, fecha um pouquinho aqui, ó. Agora não vai conseguir passar. Olha, ai meu Deus do céu, Bate. Tinha criança aqui na rua, não sei se você viu. Tá seguindo na direção do aeroporto de Congonhas. Não sei se nós teremos autorização pra continuar fazendo esse acompanhamento. Tô fazendo aqui, conversando com... Olha, o vagabundo tá acelerando quente aí. Ai meu Deus do céu. A pista tá molhada ainda, pessoal. Tá difícil demais de achar esse vagabundo. De pegar esse vagabundo, hein? O meliante tá. Bate, olha, agora, meu Deus do céu, Bate. Vai entrar numa rua de muito movimento. Meu Deus do céu, só por. Cadê? Muito, nossa senhora. O carro tá derrapando muito. Meu carro derrapou aqui atrás, velho. Meu Deus do céu. Nossa, e agora, mano? Meu Deus, misericórdia. Vai falando pra mim onde que ele tá aí, mais ou menos aí, que eu tô. Fiquei muito pra trás. Ó, tá na avenida principal aqui. Vou tentar buscar, mano. Não tô vendo mais ninguém, pessoal. Ele tá subindo. Tenta travar ele. Eu tô vendo vocês. Ele subiu o morro. Nossa, eu tô vendo ele pulando lá em cima. Eu já vi. Eu vi de longe. Meu Deus, ó. Meu Deus do céu. Olha ele aqui, ó. Ó o vagabundo aqui, pessoal. Ah, esse vagabundo não vai conseguir, mano. Vagabundo não vai conseguir. Meu Deus do céu, galera. Vamos buscar. Vamos atrás. Cadê o Cabo Paraíba? Cabo Comédia? Cabo Marchiori? Atividade no rádio aí. Vocês estão muito quietos. Preciso saber como é que tá o cara aí, pessoal. Mais uma vez, ô Felipe Gafa. De novo, Marchiori. E agora com apoio do helicóptero Águia, da Polícia Militar de São Paulo. PRF, PM, a Guarda Municipal. Estão tentando segurar ele aqui. Estão tentando lá. Atuando aí nessa ocorrência. Imagens do helicóptero da Band, helicóptero Águia também. Perseguição, policiais por barco. Um já foi preso, o outro atropelou uma vítima no meio do caminho, depois de roubo em São José dos Campos. Veja as imagens. Rodovia Presidente Dutra. Rodovia Presidente Dutra ontem lotada na saída do feriado. Ainda pegou minha mulher, cara. É, e ô louco. Ô louco, bicho. Não vou deixar isso barato não, velho. Não deixa barato não. Vamos passar esse cara aí quando nós pegar ele, hein. Dá licença daí, comandante, que eu tô passando. Acabou isso aqui. Vai, cara. Passa aí. Minha viatura tá toda arrebentada já. Depois nós estamos lascados quando chegar no quarto. Meu Deus do céu. Fizeram sanduíche. Mete bala nessa peste. Vai metendo bala. Arranca o revólver daqui. Tenta furar o pneu dele aí, mano. Tenta furar o pneu desse meliante aí, senão vai ficar complicado. Nossa, o caminhão virou no meio da rodovia aqui. Meu Deus do céu. O caminhão tá armando contra nós. Eu tô na contramão aqui. Eu tô na contramão pra tentar buscar. Ele tá muito longe de mim. Muito longe. Ele tá tentando. Oh. Nossa, ele entrou no meio do mato aqui, foi isso mesmo? Ele foi pro meio do mato. Foi isso mesmo. Nossa, meu Deus do céu. Nossa, bati a viatura aqui. Jesus. Eu não tô enxergando nada, eu não tô vendo nada. Que é isso? Meu Deus. Rapaz. Essas viaturas aqui não foi feita pra isso aqui, pessoal. Ele tá tentando voltar pra principal.
Vamos, vai, vai atrás, vai atrás. Para, vagabundo, para, vagabundo. Não para nada, não. Para, vagabundo. A saveira dele tá toda arregaçada. Para, vagabundo. Veja a perseguição policial. Perseguição policial na rodovia Presidente Dutra. Os carros vão passando. Já atropelaram alguém. Chegaram na altura de Jacareí. Já atropelaram uma pessoa. Parece bala. Fecha a rua aí. Bota o Jacareí no meio da pista aí, ó. Olha, ele tá... Tá na contramão quase matou uma família. Com várias ações aí, o veículo Monza, que estava dando fuga na polícia militar. Tô chegando, o próprio veículo falou que de fato estava dando fuga ali. Era um Monza e depois um veículo Cruze, Chevrolet Cruze, e esse que aparece na imagem agora, da Datena. Não sei se homens da PM ou da Guarda Civil Metropolitana. Não sei se da Rocan ou da Guarda Civil Metropolitana. Veja aí a perseguição policial. Veja a perseguição policial na rodovia Presidente Dutra. Ladrões roubaram casas em São José dos Campos, atropelaram uma vítima. Nossa. Roubaram outro carro. A polícia tá chegando perto, Rafa. Atrás deles, e agora eles já acessam a cidade de Jacareí, Datena. Então imagina, eles saíram de São José e já estão em Jacareí em fuga, Datena. Quase 50 quilômetros de perseguição. Vai pegar, hein? Atenção, vai pegar. Vai pegar ele, tem problema não. Ai, meu Deus do céu. Ai, caramba. Nossa senhora. Se ele matava... Na esquerda, na... Eu tô tentando chegar... Em direção ao aeroporto. Ele não para. Ele tá passando pela ponte amarela, eu tô perseguindo ai, ele. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Meu carro tá todo quebrado, tá muito difícil de pilotar, pessoal. Ele tá subindo pra mata e vai fazer a curva aqui agora. Eu não tô vendo mais nada, eu tô perdido, eu não tô vendo ninguém. Meu Deus, gente, misericórdia. Paramos ele. Parou? Onde? Aonde? A gente tá tentando parar ele. Encontrei. Para, vagabundo. Vai parando. Para, vagabundo. Agora, é agora, hein? Doutor, foi mal, doutor. É agora. Para, vagabundo. Para. Tô com a mão. Para, mão pra cima, mão pra cabeça aí. Mão na cabeça. Aí, é o seguinte, vamos chamar o Cabo Paraíba aí, faz a contenção dele, segura ele aí, entendeu? Que eu vou ali buscar o guincho ali do Tião ali pra poder levar ele, sacou? Segura ele aí, segura esse vagabundo aí, hein?